Ao som de ACDC. Pra subir mais a adrenalina, pra subir mais a ser aqui um salto de tirar o fôlego. Nós vamos ter aqui um salto de velocidade. Um tanto de gente. Abaixou. Mais ou menos que um piloto. Lotado. Com mais experiência. Galera agitada aí, ó. Vou convidar a partir de agora piloto e líder da equipe de associação, Fábio Rolim, completamente. Onde nós vamos ter aqui? Vamos ter aqui uma rampa onde vamos ser as laterais. Vamos ter arco, fogo no arco, recaiu. No dentinho, vai se tocar um salto sobre todas as portas da equipe de forçação. Uma, duas, três, quatro, cinco. Olha o dentinho aí, ó. Aqui estão. Lembrando que nós temos aqui uma rampa de recepção. O que seria uma rampa de recepção, você não sabe? A outra rampa toda aquela, onde o tio se encontra para ele fazer a sua derivada. E chegando por aqui, a última moto, junto ao XRE, 190. Então são uma, duas, três, quatro, cinco, seis motos. Quanto a produção vem se preparando aqui, eu gostaria de chamar aqui na pista, gostaria de chamar aqui o gerente Meliton Pereira e o coordenador gerencial Dário Kikuber, aqui no centro da pista. Bom, chega aqui os representantes da concessionária. Representante aí, coordenador comercial Dario Kikuda e também o gerente Meliton Pereira, Meliton e Dario Kikuda. Que noite, hein? Que noite sensacional. Hoje pra gente tá sendo mais que especial pela ronda com o sócio. Salve, salve, galera! Hoje nós começamos a correr. Tamo 2022. Junto! Eu gostaria nada mais, além das palavras de vocês. Depois da pandemia, esse é o nosso primeiro show pra concessionária.
Essa arena nossa. Tivemos shows de Barretos. Foi um evento lá. Mas agora particular para concessionário. Este foi o primeiro show depois de 2 anos. Em forma de agradecimento, quiser agradecer alguém que não foi, né, agradecido aqui, pode ficar à vontade, tá bom? Vamos aí. Pessoal, boa noite. Meu nome é Mel, sou gerente aqui da cidade de Pedra. Eu queria só agradecer o pessoal, o pessoal da Polícia Militar, que nós tivemos o apoio dele, o pessoal da Secretaria de Saúde, as pessoas do Sebastião, o Biá, secretário de Esporte e Lazer, o nosso prefeito de Pontalina. E, gente, isso aqui é para nós. Nós de Pontalina região, passamos por uma dificuldade grande nessa pandemia, perdemos muito tempo, mas vamos voltar a ser aquele povo goiano, povo arrojado, povo que gosta de festa, sem tanta violência. E agradeço a todos vocês. E pessoal, alguém precisar de alguma coisa, tá bom, nós estamos à disposição. Muito obrigado. Obrigado, Edson. Pode aplaudir. Obrigado, Dário. Obrigado. Quer falar alguma coisa, Dário? Obrigado, obrigado. Obrigado, nossos amigos da Moto Morrocco. Voltando aqui. Voltando ao último salto da noite. Bentinho, 6 motos. E aí? Tudo beleza? Pessoal, eu gostaria que vocês prestassem muita atenção aqui no que eu vou falar agora. Baixa o que eu fico aqui, fui perguntar pro Bentinho se estava tudo ok, tudo beleza, ele disse que não. Sabe o que ele falou? Ele falou que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 motos e não temos uma rampa de recepção. E ele pediu para tirar a última moto. A última moto sai ou fica? Vamos aí! Sai ou fica? Então vai ficar. Então vai ficar, vocês que mandam aqui. O Dentinho vai voltar lá pra base. Valeu. O Dentinho vai voltar pra base. Lembrando, mais uma vez, o nosso Instagram, arroba Equipe Fosseação. Segue lá, pra você que está tirando fotos e fazendo vídeos dos nossos shows. Adicione a gente lá quando você for publicar nas suas redes sociais, beleza? Será um prazer a gente repostar a sua foto ou o seu vídeo. Amanhã estaremos com destino à cidade de São Luís de Montes Belos, estado de Goiás. Vamos lá, equipe Fosseação. Vou pedir ao pessoal que estão em frente da gasolina aqui, ó, vocês afastarem, principalmente tem muita criança aqui. O pessoal destinado aqui também pode afastar, ok? Vai ter muito fogo aqui, então podem afastar, o fogo pode chegar bem próximo de vocês. Podem afastar, pessoal, podem afastar. Afastem mais para a sua segurança. O Dentinho já concentrando para o salto. É o salto campeão. É para fechar com chave de ouro. É para fechar com chave de ouro. Segurança as laterais. Fogo no arco. E agora? Fogo no chão! Dentinho, na terceira acelerada, meu caminho! Primeira acelerada! Segunda acelerada! Terceira acelerada! Agora é pra vir pro salto, Dentinho! É pra finalizar! É pra fechar com chave de ouro! Lá vai, Dentinho! Valeu, galera! Um salto sobre todas as fotos. Quem gostou faz barulho.